você não pode imaginar. Ele tinha até aquelas estatuetinhas de macaquinho, sabe? Um que tapa os ouvidos, outro tapa os olhos, eu tava boca. Mandei jogar tudo fora. A Isaura ia me descrevendo, eu ia mandando jogar no lixo. Ah, não, fiz uma limpeza na casa do Armando, ficou muito melhor, mais agradável, mais bonita. Eu tô sendo muito feliz lá, sabia? Você precisa me visitar de vez em quando, se o seu pai deixar, é claro. Olha, eu vou até o quarto do Gui, com licença, viu? Não esquece de mandar um beijinho meu pra ele. Pode deixar. Mas agora você, minha princesa. Me conta, como está o seu namoro? Ah, eu tô tão feliz, tia. A cada dia que passa, eu gosto mais do Zeca. Eu não sei como é que pode. Ai, que bom saber que você está tão feliz assim. Mas eu acho que você vai ficar mais feliz ainda. Agora que nós estamos nós duas sozinhas, eu tenho um presente pra você. Só pra você. Pra mim? O que que é, tia? Lembra que eu tinha uma novidade pra te contar algum tempo atrás? Lembro. Então, agora você vai saber o que é. Oi, Gui, tudo bem? Ela ainda tá embaixo, pai. Infelizmente tá, filha. Ai, eu fico todo arrepiado só de pensar que ela tá dentro da minha casa. Filho, fica tranquilo, tá bom? A sua tia não vai fazer nada contra você. Seu pai tá aqui, tá bom? Vem. Promete que não deixa ela vir aqui no meu quarto. Claro, ela só vai ficar mais um pouquinho lá embaixo com a Bia na sala. E depois eu mesmo vou pedir pra ela ir embora. Eu já fiz minha obrigação, minha caridade, agora chega, não é? Por que que você fez isso, pai? Por que que você não nos contou? Mãe, do que você tá falando, filha? Por que que você não disse pra gente que a tia Marta tava esperando um irmãozinho nosso? Como é que você teve a coragem de esconder uma coisa dessas? Essa ideia que você faz de Natal, é, Marta? Não, eu deveria saber. Eu deveria ter batido a porta na sua cara quando você começou esse teatrinho sobre misericórdia e compaixão. Eu já devia que você não tinha contado nada pra eles. Ah, por favor, faça-me o favor. Eu não sou a Bia, não me trate como criança. Você viu como ela ficou? Você ficou satisfeita agora? Ela tinha o direito de saber que vai ganhar um irmão. Mas eu não tenho culpa se você tem vergonha disso. Eu não tenho. Não tenho vergonha e não tenho por que guardar segredo. Eu achei que você fosse mais homem pra assumir os seus atos, pelo menos dentro da sua casa. Olha aqui, eu já disse que eu vou assumir os meus atos, tudo que me cabe legalmente. Você não tem o direito... Legalmente? Que mania que você tem de falar legalmente toda hora? Não é nada disso. Eu vou ter uma criança, Augusto. Uma criança que vai precisar de carinho, de amor. Vai precisar conviver com os irmãos, com o pai. Só arcar com as responsabilidades legais é uma crueldade com o inocente. Eu não fiz essa criança sozinha. Não, você não fez, você me usou pra isso. Usei coisa nenhuma. Usou sim. Usei coisa nenhuma, você gostou e eu me lembro muito bem. Usou sim. Assim como tá usando essa criança antes de nascer pra me manipular e pra ferir os meus filhos. Essa criança aqui é tanto o seu filho quanto a Beatriz e o Guilherme. Não, é verdade, eu imagino o que essa criança vai ter que passar, não é? Quando ela nascer vai ser uma espécie de uma arma contra mim, não vai? Essa criança, ela vai ser tão maltratada e você não tem nem consciência. Mas olha aqui, mesmo jogando baixo como você joga, mesmo você usando essa criança, sem nenhum escrúpulo, eu repito, dentro dessa casa você não põe mais os pés. Com a Bia e com o Gui, você não vive mais. Isso é que nós veremos. Se você continuar me tratando com tanta indiferença, eu sou capaz de fazer um escândalo que você vai perder o seu emprego, duvida? Olha aqui, se você fizer mais uma ameaça, eu vou esquecer que você tá grávida, que você é cega e eu vou perder a cabeça de uma vez. Agora vamos embora. Isso, perde a cabeça. Me bate pra todo mundo ver o covarde que você é. Não, não vou te dar esse prazer. Agora sai daqui, vai. Sai daqui, não adianta chorar porque a Bia não tá aqui e você não tem plateia. Pode ir. Pode ir!